dia, gente, bom dia. Começamos mais um dia aqui no Marrocos. Tô aqui no hotel Hotel Karam Palace, onde a gente ficou hospedado aqui em Ouarzazate, já não lembro mais o nome da cidade. E daqui a gente vai para Marrakech, fazendo umas paradinhas do caminho. Eu vou mostrar como é que é o dia de hoje. Para quem não me conhece, meu nome é Marcelo, sou da Voyager Club e apresento para vocês por aqui no YouTube viagens pelo mundo, pelo ponto de vista de viagens em grupo, com guia acompanhando, mas guia local, os passeios já organizados e tudo direitinho. E aí, esse dia de viagem que eu vou mostrar para vocês aqui indo para Marrakech é mais um dia do circuito que a gente faz por toda a Marrocos. A gente faz um circuito, um anel, digamos assim, pelas principais cidades de Marrocos e passando pelas quatro cidades imperiais que existem aqui também. Estamos agora na cidade de Ouarzazate. O nome da cidade vem do berber. Ouarzazate significa o lugar sem ruído. Sorry? Lugar? El lugar sin ruido. Sem ruído. Sem ruído. Silencioso. Ah, tá. La población sobrepasa los 70.000 habitantes. La economía de esa ciudad se basa esencialmente en turismo y la película. Por eso que se llama también el Hollywood marroquí. Ah, porque gran número de las películas se rodaron aquí en la ciudad de Ouarzazate. Película es filme, ¿tá, gente? Sí. A título de ejemplo, Cleopatra, Momia, Gladiator, Misión Imposible, La Joya de Nilo, Tutankamón, Jesús en Nazaret, La Tempestad del Sahara, Artelix Obelix, etc. Porque aquí la película sale más barato que en el Hollywood. Por isso que os cineastas preferem... Não só em Hollywood, como de qualquer outro país, por exemplo. Mesmo sendo o cenário Egito, como aqui é parecido com o Egito, sai mais caro filmar no Egito do que aqui. Então filmam tudo aqui, que é genérico. E aqui há três centros cinematográficos de Ouarzazate. Há Atlas Studios e o mais importante é Atlas Studios. E detrás é o Museu de Cine. Todo lo que ven, la mezquita, lo que, todo es falso, solamente para la película. En camino voy a parar para los que quieren sacar fotos por el exterior de uno de los estudios cinematográficos de Ouarzazate. Mientras que el edificio que se ve ahí, mientras que el edificio que se ve por la otra parte se llama Kasbah. Ya expliqué antes que Kasbah, Al-Kataba, es una fortaleza. Ya expliqué antes que hay diferencia entre Kasbah, Alcázar y Medina. La Medina, por ejemplo, la Medina de Fez más grande es toda una ciudad amurallada. Y el Alcázar es un pueblo de adobe, como hemos visto ayer y anteayer. La Kasbah o la fortaleza hay dos tipos. Hay unas fortalezas como esta, que era residencia de una familia. Aquí vivía el Pacha de Marrakech, al decir Pacha como gobernador, que gobernaba desde aquí hasta donde dormimos hoy, Marrakech. Por eso que se llamaba el Pacha de Marrakech. Y en poco tiempo visitaremos otra, la más pintoresca de todo el sur de Marruecos, la llamada Ait Ben Hadou, que es todo un pueblo fortificado. Vive mucha gente dentro de la Kasbah. Las dos Kasbahs declaradas Patrimonio de la Humanidad. Daqui dá pra ver um estúdio de cinema, onde tem vários cenários ali e vários filmes como o Gladiador foi filmado aqui. E parece muito bem que Ouarzazate é conhecida como Hollywood marroquina. Habibi, qual é o nome da cidadela? Se chama Kasbah de Ait Ben Hadou. Que foi declarada Patrimônio da Humanidade e onde se rodou uma parte da Joia de Nilo, o Gladiador. Arriba era como un puesto de control de entrada. Las caravanas comerciales que pasaban por los oasis tenían que pagar impuestos. Ajá. Era toda la zona gobernada por el Pacha de Marrakech. Y más adelante hay otra Kasbah, ajá, que se llama la Kasbah de Telouet. Telouet, construida por parte de Pacha, que se llamaba Zemi El Glaoui. Ah, que bem, graças, né? Não. E dá para entrar e visitar, etc. A gente só não vai entrar porque tem muito sobe e desce. Aqui a vista é panorâmica mesmo. Gente, o Instituto Butantan deixa isso? Esse homem com o apito aí com a cobra? Faz a cobra subir agora! Consegue filmar? Que disse? Pode tirar o meu, pode tirar. Tira. São 10h29, a gente descemos um pouquinho da onde tinha vista panorâmica e paramos aqui no Café Bilal para ir no banheiro, tomar um cafezinho e depois continuar a viagem. Aqui é o lugar. Aqui a gente está passando por uma região das montanhas que eles chamam de Atlas. Estamos a mais ou menos 2.000 metros de altitude. O ponto mais alto dos Atlas é 4.000 metros de altitude. Encrostadas nas montanhas. É o quê? E aqui a gente para no sopé da montanha para poder almoçar. Nosso almoço vai ser aqui no Glaoui, e tá escrito na nossa língua, e do lado tá escrito em, como se diz, em bereber. A letra bereber é aquela ali. Parece umas runas, né? Aí aqui tem uma lojinha onde a turma fica doida. E aqui é o restaurante com vista panorâmica. Tudo aqui é vista panorâmica. Aí quando você vai ver a vista panorâmica deles, é aí a montanha. Climatizado aqui, tá? Depois do almoço que eu não mostrei, a gente segue viagem para Marrakech. Daqui para Marrakech dá mais ou menos 1h30 de viagem. A gente chegou em Marrakech e eu vou mostrar para vocês o que a gente está pensando aqui agora. Estamos agora em Marrakech. Marrakech é uma das 4 cidades imperiais de Marruecos. Su nombre proviene del bereber. Julia. Tanmort Nkush significa tierra de Dios. Coloquialmente se llama la ciudad roja por color ocre, porque todos los edificios en Marrakech pintados de color de tierra. Hasta los hoteles. Sí, todo. Es obligatorio. Ah. Extraoficialmente se llama la perla del sur, porque se abre al desierto por el col del Tishka que hemos visto antes. Marrakech se divide también en dos partes. La parte moderna donde estuvisteis, construida en la época del protectorado francés, se llama El Gilif, que es una derivación de la palabra iglesia, y tenemos la parte antigua. la parte antigua amurallada. Hay 19 kilómetros de murallas. Mientras que la mezquita que ven se llama la Kutubia. Es la hermana gemela de la Giralda de Sevilla y la inacabada de Rabat. Así Yacoub el-Mansour, siglo XII, construía primero la Giralda, luego la Kutubia y finalmente la inacabada. ¿Por qué se llamó la inacabada? Porque se quedó sin acabarse por la muerte de Yacoub el-Mansour. El minarete es de 88 metros. La claraboya coronada por estas bolas o esferas que antes eran de oro puro ofrecido por parte de la esposa de Yacoub el-Mansour. Después de haber roto unas horas en el mes de Ramadán, para que Dios le perdonase, ofrecía sus joyas de las cuales hicieron estas bolas. Pero en la actualidad son solamente de bronce. Mientras que el palacio, porque lo que llama la atención es que cada dinastía que sucedía al trono de Marruecos tenía que destruir todo signo de los antecedentes. Así, ese palacio data del siglo XI, un siglo después se destruyó por parte de los almohades y se construyó la mezquita. Lo que se quedó del siglo XI son las murallas, porque destruir la muralla significó la desaparición de toda la ciudad de Marrakech. Vale. Graças. Nada. É, detalhe, só elija locais para tomar suco assim, ó. Quando eles pressionam, meio que on time, não? Isso, romã. A romã, que em árabe também é romã. Quando eles expressam a romã. Expresso na hora. Entendi tudo. مرحبا والتحية وطنية ملكية والمغرب راه مفتوح من طنجة للقويرة للقرقرات وراه ديما عاش الملك وكاع اللي قال الصحراء المغربية. Resume. Está promocionando su mercancía. Dice que Marruecos está abierto a todo el mundo, desde Tánger hasta las fronteras con Mauritania. Como é que eu faço para sair daqui? Tá bom, moço. Inxalá, inxalá. Não, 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 tô ok, não, ai meu Deus, tem que levar agora. Você gosta de Roma? Toma, minha. Meu Deus do céu. Então você compra romã ou suco de laranja que você veja sendo prensado na hora e pode ser com discurso, não tem problema. Nossa, o homem não parava de falar da romã. Cheirinho bom. Vai rodeando aqui? Boa tarde. Boa tarde. De las ciudades, ahora otra historia de las plantas medicinales, del aceite de larga, pero hay especialistas en eso que les van a dar más explicaciones en portugués. ¡Oh! Mas essa explicação, mas tem que entender, a gente tem que motivar esse povo. Teve alguém que... O Brasil gosta de turismo. Olha, não falta mais? Não. Eu acho que sim. Bem-vindos. Só por favor, é uma herboristeria que é controlada por Estado. Tudo que temos aqui é natural. Aqui tem cremes, pomadas, perfumes, azeites essenciais, as especiarias para cozinhar, e também o famoso produto, óleo de argan, Moroccan oil. Sabes Moroccan oil? Para o cabelo. Vamos explicar, por favor, como preparar o azeite de argan, para que serve, pela atenção. Agora, o que mais importante, argan, como saber se é puro ou não? Porque óleo de argan agora é a moda, e muita gente para vender mais, mistura com óleo de girassol. porque atenção quando queres comprar você oligarca. Me explicou? Vou lhe dar uma ideia como saber se puro a parte de certificado. Ok? Me entendeu? E no final tem um produto para o homem. Se quiser experimentar aqui, tem uma sala especialista para experimentar. De o quê? Viagra. Ah, Viagra. Essa viagem é melhor não, né? Viagra é natural. Viagra natural. Para a gente que gosta de parabéns na Terceira Guerra Mundial. Ah, meu Deus do céu. Dá um quilo. Alguém vai ter trabalho aí. Senhor, essa bolsa passar 6 meses, vai lá cantar e zanzar. Aqui a lavoura e a fruta como a azeitona. Chama árvore de argan e árvore de las cabras. Por que chama árvore de las cabras? Porque as cabras comem a fruta. Essa é a fruta de argan. E quando comer, romita as pontas de la boca nos graus. Exemplo. Mira, comer isto é suitanês, nos graus. Porque é difícil para comer só porque suitam de la boca. As mulheres, a ver, rompem os graus. Para sacar a semente e depois moelhem para dar azeite. Me entendeu? E argan, por favor, tem doce de argan, cosmético e também culinário para cozinhar. A diferença para os dois, cosmético, a semeia se tostada, crudo, diretamente mole. E para cozinhar, a semeia tostada e depois mole. Essa é a diferença. Isso é boa para a gente que tem colesterol, ensaladas, verduras. Pode cheirar como um gergelim, um cacauete, cheira bem. Tem cheiro de amendoim? Como gergelim? Gergelim ou amendoim? Gergelim. Para a gente que tem colesterol, isso é presente. Sim. Colesterol. Ensaladas, verduras. Moer como azeite de oliva também, porque isso é rica de vitamina A e E, ômega 3, mínima de ômega 6. Agora vamos a passar para argan cosmético, isso. Isso é o que mais é importante. Argan cosmético utiliza para problemas de cabelo, para caída, caspa, para fortalecer o cabelo, 8 gotitas, massagem, 5 minutos e vai com shampoo. Se não tem tempo, mistura com shampoo e vai diretamente. Okay? Também para manchas negras de sol, as mulheres para estrias, celulites, fortalecer as unhas, e depois da ducha é bom produto hidratante. Argan, atenção, por favor, se expor para todo, se porque agora a hora de argan é a moda. Agora vou lhe dar como saber se argan puro a parte de la certificado. Argan pode experimentar no oleoso, o corpo absorve. Se oleoso, se mistura com óleo de girassol. Pode passar no corpo, depois do banho e deixar. Depois, quando acende a ducha, utiliza como um produto hidratante para todo o corpo. Isso, ok? No oleoso, o corpo absorve, comprar esse argan puro. Me entendeu? Sim. Agora vamos a passar para produtos que têm argan. A primeira tem 2 sabonetes à base de argan. E a limão e gengibre, argan nós usamos que é, pero isso é maior. Limpar a cara, para o corpo, para a cara, pero isso é maior para limpar. E cheira bem. Argan e a limão e gengibre, argan nós usamos que é. Melhor de gengibre. O de gengibre arde um pouquinho. Olha uma tampa de gengibre esse. Ah, também, por favor. Essa creme, a base de óleo de argan, aloe vera, sabe? Aloe vera. La calêndula. Calêndula. E manteiga de karité. Manteiga de karité. Essa creme chama el ferro. Sabe el ferro? El ferro para a roupa. Ferro de passar. Para chica, pele. Para rugas, manchas ou eras. Por que chama el ferro? Deixa eu imitar a senhora. Oleoso, cheira bem. 1 quilo para mim. Sim. E também como um produto hidratante para a mão. Quanto tempo dura? E dura 3 anos. Agora ele é baby. Quando passar cada noite, 1 mês máximo, que está nas marchas. Uma vez por mês? E depois? Não. Todo dia, à noite. Cada noite. Aí também esse produto para dores musculares. Artrite. Passa um pouquinho mais um tiro para ver se vai separar. Lindas, tem dois produtos para dolores e para artrites. Isso a base de óleo de árnica e argânio, óleo de romã. Isso quando quer experimentar, agitar, quatro gotitas, massar. A outra maior, porque isso mais concentrar e sem massar. Isso maior. Isso tem óleo de romã, gerânio, orégano. Tinha aqui tá dolorido demais. Nossa. Por favor, quem tem algum problema de cervical? Quem tem? Tem. Ah, mas ele tem tudo. Que isso? Tá baixando. Baixou. O milanês é mais glorioso. Ele vai para o sol. Ah, meu pai. Vamos mais para cervical. Ah, meu pai, vamos fazer uma fila aqui. Para o senhor faltar uma ducha. Ducha? Ducha. Bem, por favor, um produto para rosáceas, sabe? Rosáceas. E também, isso para pernas pisadas e varizes. Varizes. Massagem sensual. Massagem sensual. Duas gotitas com uma bebida quente, beber antes de dormir. Problema da riba, 2 graus. E bebe. Sim, para a garganta. A planta frutal e cheirar para sinusite, migrânia e para ronquinho. Isso para riba, isso para baixo. O cheiro para cima. Você garante que esse pozinho aí eu vou esfregar, vou fazer 3 a 4 vezes, eu não vou roncar. Não, uma semana. Cada noite, uma semana, depois você vai roncar. Peraí, um ano? Como é que é? Não, Cris. Uma semana desse tratamento você para de roncar. O tratamento de uma semana. Isso. Dura 2 anos. E dura 2 anos. E eu repito essa uma semana quando? Não, você fica fazendo todo dia. Cada noite. Toda noite, Cris. Tá falando comigo, pronto. Eu ronco. Isso. Uma semana. O tratamento de uma semana. E depois guardar e durar 2 anos. Pero é que será problema de, por exemplo, para sinusite, migrânia, enxaqueca, também. Olha o que eu comprei. Comprei óleo de argan, que é daqui mesmo, original do Marrocos, que é feito aqui. Um sabonete de gengibre, tá um cheirinho muito bom. Óleo essencial para dormir de flor de rosa mosqueta. E 2 pedrinhas que tem cheirinho bom, parece chocolate, dá vontade de comer. E ganhar de brinde ainda esse negócio pra ficar ralando o pé. Pedra pome. Isso. E aqui a herboristeria fica dentro da Medina. E a gente vai passar todo dia aqui. O moço fazendo doce, o pessoal comprando na hora. Tem aqui um comérciozinho local. O lugar é bem bonito, bem cuidado. E amanhã a gente vai estar aqui. Mas agora, depois da herboristeria, a gente vai pro hotel. E ao fim do dia, chegamos aqui no nosso hotel Palme Plaza. Hotel 5 estrelas. Com o moço que abre a porta pra gente. Merci. E olha só a recepção do hotel. Chega a ser estrelado o céu. Tá muito bonito. E a gente vai ter o nosso jantar incluso no pacote aqui. Tem piscina, tem bar, pub, tem... À noite essa câmera não pega muito bem as coisas, mas vou mostrar o quarto pra vocês. É, tem spa, aí a área da piscina. Bom, bora lá pro quarto, antes que eu me esqueça. Já já eu desarrumo tudo. Esse é o meu quarto 1242. Lá na base do cartão. Botar a chavezinha, apesar que tá toda a luz acesa aqui já. Portona pesada. Aqui banheiro com banheira. Ali o lugar de fazer as coisas. Aí tem um armário, tem 2 camas. Televisão. Aqui deve ser um minibar. Dito e feito. e uma varandinha. Ah, tem até um chinelinho para você brincar e uma varanda para você ir pro lado de fora. Só que agora tá de noite, provavelmente vocês não vão conseguir enxergar nada. Assim sendo, hoje eu termino meu vídeo de... aqui, né? Hoje, agora eu termino meu vídeo de Marrocos, mas a varandinha dá pra parte externa. Então temos vizinhos aqui. Espero que vocês tenham gostado do dia. Se tiver alguma dúvida, comenta, compartilha, dá joinha. E eu vou estar aqui mostrando pra vocês de Marrocos. Amanhã é dia de Marrakech. O próximo vídeo, então, você já sabe que vão ter o dia inteiro de Marrakech. Bater perna comigo, lá na Medina. E é isso. Até o próximo vídeo. Até amanhã. E obrigado por me assistir. Tchau.